Oiê, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitrine Maromba. Persistência, foco e disciplina possibilitam alcançar muitos objetivos em nossas vidas. Nesse vídeo, iremos falar sobre a belíssima boliviana de apenas 23 anos, que vem trazendo muito incentivo para muitas pessoas nas redes, com sua força e determinação. Estamos falando de Lila Vela, uma atleta que conseguiu um corpo escultural único e vem chamando a atenção de um grande público com seus vídeos postados, servindo de motivação, é claro, para muitas mulheres que desejam atingir um belo físico. Lila é uma mulher determinada que não desiste fácil das coisas. Com sua força de vontade, ela conseguiu o corpo que tanto desejava e diz que mesmo com sua vida bem corrida, com seu trabalho em período integral, entre outras coisas, ela não perde o foco em seus treinos, pois sabe que vai valer a pena cada exercício. Em seu Instagram, onde você pode encontrá-la como Lila Vela, ela posta dicas de treinos e também algumas de suas refeições do dia a dia, tendo com base em gramas de proteína. Lila deixa sempre explícito seu amor pelos treinos e do tempo que dedica a criar conteúdo. Todos os dias sigo lutando comigo mesmo para sempre alcançar a perfeição. Isso não é real. A vida real é ter falhas e progresso. Continuem trabalhando vocês, porque eu com certeza estou. Essa foi uma de suas mensagens motivadoras que ela deixou para seus quase 105 mil seguidores. Incrível, né? Ela inspira cada dia mais mulheres de todos os lugares a serem mais fortes e não desistirem do que realmente querem. E aí, me contem o que acharam dessa boliviana divina. Se gostou do vídeo, deixe o joinha e aproveita para já se inscrever no canal. Obrigada e até o próximo vídeo.